pesando. Interregger bate mal demais. Interregger, olha isso. Olha isso. Kepa, Fernando. Interregger bate mal demais. Interregger, olha isso. Olha isso. Kepa, Fernando. Interregger bate mal demais. Interregger, olha isso. Olha isso. Kepa, Fernando. Interregger bate mal demais. Interregger, olha isso. Olha isso. Kepa, Fernando. Interregger bate mal demais. Interregger, olha isso. Olha isso. Kepa, Fernando. Interregger bate mal demais. Interregger, olha isso. Olha isso. Kepa, Fernando. Interregger bate mal demais. Interregger, olha isso. Olha isso. Kepa, Fernando. Interregger bate mal demais. Interregger, olha isso. Olha isso. Kepa, Fernando. Interregger bate mal demais. Interregger, olha isso. Olha isso. Kepa, Fernando. Interregger bate mal demais. Interregger, olha isso. Olha isso. Kepa, Fernando. Interregger bate mal demais. Interregger, olha isso. Olha isso. Kepa, Fernando. Interregger bate mal demais. Interregger, olha isso. Olha isso. Kepa, Fernando. Interregger bate mal demais. Interregger, olha isso. Olha isso. Kepa, Fernando. Interregger bate mal demais. Interregger, olha isso. Olha isso. Kepa, Fernando. Interregger bate mal demais. Interregger, olha isso. Olha isso. Kepa, Fernando. Interregger bate mal demais. Interregger, olha isso. Olha isso. Kepa, Fernando. Interregger bate mal demais. Interregger, olha isso. Olha isso. Kepa, Fernando. Interregger bate mal demais. Interregger, olha isso. Olha isso. Kepa, Fernando. Interregger bate mal demais. Interregger, olha isso. Olha isso. Kepa, Fernando. Interregger bate mal demais. Interregger, olha isso. Olha isso. Kepa, Fernando. Interregger bate mal demais. Interregger, olha isso. Olha isso. Kepa, Fernando. Interregger bate mal demais. Interregger, olha isso. Olha isso. Kepa, Fernando. Interregger bate mal demais. Interregger, olha isso. Olha isso. Kepa, Fernando. Interregger bate mal demais. Interregger, olha isso. Olha isso. Kepa, Fernando. Interregger bate mal demais. Interregger, olha isso. Olha isso. Kepa, Fernando. Interregger bate mal demais. Interregger, olha isso. Olha isso. Kepa, Fernando. Interregger bate mal demais. Interregger, olha isso. Olha isso. Kepa, Fernando. Interregger bate mal demais. Interregger, olha isso. Olha isso. Kepa, Fernando. Interregger bate mal demais. Interregger, olha isso. Olha isso. Kepa, Fernando. Interregger bate mal demais. Interregger, olha isso.
olha isso, Kepa, pernas, Inter, Reger bate mal demais, Reger, olha isso, Kepa, pernas, Inter, Reger bate mal demais, Reger, olha isso, Kepa, pernas, Inter, Reger bate mal demais, Reger, olha isso, Kepa, pernas, Inter, Reger bate mal demais, Reger, olha isso, Kepa, pernas, Inter, Reger bate mal demais, Reger, olha isso, Kepa, pernas, Inter, Reger bate mal demais, Reger, olha isso, Kepa, pernas abertas.